cachorrada, vocês estão de boa? Hoje eu vou estar trazendo minha playlist de funk pra vocês. Minha playlist de rap pra vocês. Salve, salve família, que vocês sou o Brother Paradise. Galera, vamos fazer uma react hoje Budipoke vs Samurai. Lembrando, galera, antes de começar a react, inscrito lendário, já deixa o like antes de começar o vídeo. E quem não é inscrito no canal, já se inscreve no canal. Outra coisa, galera, o e-mail do Lendas da Rima tá aí na descrição. Você que ainda não mandou o seu vídeo de 5 ou 7 segundos pra me colocar no especial de mil inscritos, mano, manda lá, que eu vou, não vou selecionar vídeo, cara. Vou colocar o vídeo de todo mundo lá. O vídeo de todo mundo vai aparecer. Já começamos a receber vídeos, então, sendo que não mandou, mano, se você tem vergonha, não tem problema, cara. Manda assim mesmo que vai ficar foda. Então, sem mais delongas, vamos pra dentro da batalha. Na paciência dos irmãos, espero que tu na bucha. Eu pensei que era MC, mas esse aqui é a boneca Suzy. Aí o bagulho é papo reto. Eu quero ver se é grave, você fala lá nesse dialeto. Dialeto que é boneca pole. E quando teu pai te fez, ele gozou de pau mole. Bagulho é doido, mano, sabe que minha rima é sem receio. Feio, mano, por um devance. Mas para ser feio desse jeito, o seu nome é mesmo do Joyce. Aí o bagulho, eu te falo, pra você ser assim, ele foi lá. Aí, hoje tu cai. Bagulho é doido, mano, na moral, então sai, sai, samurai. Pra ganhar o nacional dessa vez, não leva teu pai. Não vou levar meu pai. Cê tá ligado, mano, que eu sou samurai. Referência, mano. De novo, aí. Dessa vez eu não vou levar meu pai. Como você falou, eu sou um samurai. Vai tentar ganhar o nacional, você não cai. Vê se dessa vez você ganha eliminatório. Eu não tentei e eu tô aqui. Aí, meu mano, eu tô de pose. Eu já fui pro Nacional em 2012. Eu não tô aqui, eu rimo mesmo. A criança que perde a bala e fala, não queria mesmo. Caralho. Aí, meu mano, tu tá de bobeira. Na época que eu fui pro Nacional, teu pai te dava mamadeira. Aí, meu mano, uma falha. Essa época, teu pai não te perturbava entrando na batalha. Atrapalhava aí, vou ter que explanar, mano. Eu sei que cê é raiva, cê é recalque, eu vou falar. Cê fala do meu pai que cê não tem, o seu tá lá pra te apoiar. Aí o bagulho é sério, eu vou te falar. Tanto em 2012 perdeu, né? Agora que o teu pai ganhar. Eu não tenho nem lá pra me apoiar, ô. Johnny Vez Orochi, tu vai sentar no poste. Mas tu tem um estudante pra invejar. Aí, eu rimo agora a segunda vez. Tu sabe que é sem sensatez. Tu é insensatez, eu vou mandar aqui mais uma vez. Cê tá travando, mano, tá, não tá desenvolvendo. Para de usar droga e dar exemplo pras crianças que tão vendo. O bagulho é sério, para de travar. Isso aqui não é pra se drogar, cultural é pra rimar. Caralho, tu entendeu? Foi só falar do teu pai que o cara apareceu. Considero com orgulho, diferente aqui desse playboy, que é o Ned, São Gonçalo, Taboraí e Niterói. Aí, samurai, tá vendo a cara de desgosto, nem ele quer ser teu pai. Ele quer te adotar, meu mano, na moral, tu sabe que ele não é meu pai, não quer ser meu pai, que infeliz. Você tinha um, mas nem seu próprio pai te quis. Você entendeu na lógica, a metáfora? Você sabe, mano, que aqui você vai ser diáspora. Aí, nem meu pai não quis. Quando tu nasceu, tua mãe ficou infeliz. E tu era incompetente, ele te deixou no cantinho e falou: simulati, grita, gente. Minha mãe ficou infeliz, sem caô. Você nasceu, sua mãe foi presa por atentado ao abuso. Aí, você perdeu, menor, desiste. Samurai já te ganhou. O mundo ganhou. Meu mano aqui não tem caô. Tu tá falando o tempo do teu pai, que tu é o próximo chupapai. Pior do que o chupavô. Tia, mano, aqui eu vou rimando aqui com alegria. A diferença, eu faço freestyle pra quem sabe diferir o certo do banal. Não pra novinha que perde a porra do cu quando vê a cueca no varal.
Não foi lá do mundo, né? Está atendido. Vamos mandar ele pra batalhar. Vamos mandar ele pra batalhar, bro. Como é bom te ver. É ruim demais. A falta que tu faz. Tá de volta pra mostrar que é capaz. Vamos pra final. Vamos ver quem é o campeão de hoje. Vem que vem! Confunda, Big Black, Samurai! Barulho que gostou da Rimini Freestyle do meu irmão Samurai! Oh! Eita! Barulho que gostou da Rimini Freestyle do meu irmão Bad Punk! Oh! Barulho MC Bad Punk! Oh! Samurai! Oh! Não, rapaziada, não. Vamos pro alto, família! Pouquíssima gente, tem muita gente aqui só... Barulho, mão pro alto, mão pro alto. Só quem gostou da rima do Bad Funk. Só mão pro alto, só mão pro alto, Samurai. Agora mão pro alto, só mão pro alto, Samurai. Vem que vem. Meu irmão! Barulho, que galera tá dizendo? Tá fraco. Não enchendo o saco, não aguento gritar direito. Barulho, que galera terceiro round! Não adianta, você vem aqui remexer o esqueleto. Vou te bater até nessa porra, o seu cabelo fica preto. Aí você vai ver um homem, lá no microfone. Não contra o Samurai ficar citando os caras e Johnny. Não tô citando os caras e Johnny. Eu só quero que tu rime bem no microfone. Não pra rimar fora do eixo. Com essa cara você faz abdominal com queixo. Mas eu rimo fluente. A humanidade quer que você seja um ser humano decente. Mano, teu rimo já faz tempo. Eu vi seu vídeo desde lá, você dá só mau exemplo. Aí, mau exemplo. Mano, na moral, pra mim tem um passatempo. Igual um biscoito de maisena. Vai de pouco, faz a rima e cai pra dentro do problema. Eu sou passatempo e tô no meu. E pra mim, tua rima é mais feia que traquina e ser recheio. E o bagulho é sério, eu tô tranquilo. Mostra o conteúdo, Mike, na sua mão, só dá vacilo. Mano, traquina e ser recheio. Agora confundi essa piranha do recreio. Que foi encontrada dentro d'água. Quem tá ligado na reportagem não fica nem com água. Piranha não sou eu aqui, seu noob. Piranha é quem vê lá do RJ só pra aparecer no YouTube. Isso aí não é papo reto. Isso aqui é de verdade, toda quarta. Por isso eu sou mais completo. Mano, eu vou à lua. Eu não preciso de nada RJ. Minha visibilidade é dobro do que a tua. E você sabe que isso é verdade. Por isso que tão magrinha não perdeu a virgindade. Aí você mostrou toda essa mediocridade. Eu falando de rap, tô de curtida. Eu falo de rap de verdade. Cê entendeu, moleque? Eu falo pra tu pegar curtida, Snapchat, me enfia no teu cu. Passou a face, pior você é que fica fazendo meia com choice. Quem falou de visibilidade foi tu pela saco. Mano, por isso que pra mim tá muito fraco. Galera, batalha foda, mano. O Samurai tá no nível cabuloso. E essas eliminatórias agora do RJ, mano. Mano, eu acho o seguinte, cara. As eliminatórias, mano, são nacionais à parte em cada estado, mano. Porque é só MC foda, mano. O movimento tá crescendo muito. Mano, tá num nível que... Puta merda, velho. Tá num nível brutal, velho. Todas as batalhas que eu tô fazendo há um tempo atrás... Nossa, velho. Puta que pariu. O nível tá cabuloso. Eu tô ficando surpreendido, mano. Esse nacional vai ser um dos melhores nacionais, mano. Tá ligado? Porque não tá mais polarizado o rap, cara. Nossa, o negócio tá cabuloso demais, velho. Puta que pariu. Essa geração de agora tá... Tá bruta, ainda junta essa geração de agora. Com os monstros que já vem de antes, mano. Puta merda, o negócio tá cabuloso mesmo. Então, galera, essa foi o React de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês ainda não... Opa, espera. Tem que deixar uma observação aqui. Parece que o Budipoke, ele tava meio alterado.
Então, essa foi a de hoje, espero que vocês tenham gostado. Você que ainda não deixou o seu like, já deixa o seu like. Você que ainda não é inscrito no canal, já se inscreve no canal, mano. A gente tem vídeo com força aí, mano, pra você se deliciar, pra você passar o seu dia assistindo, pra você, quem sabe, apaixonar pelo Paradise. Então, outra coisa, você que ainda não pediu sua batalha, já pede sua batalha aí no comentário. Você que ainda não apoiou a batalha do amiguinho, já deixa eu apoiar na batalha do amiguinho pra ficar mais fácil escolher. Outra coisa, o e-mail pra você mandar o vídeo pro especial de meu inscrito está aí. Manda o vídeo pro Paradise, pô. 5 segundos, 7 segundos, você que tem vergonha, não tem problema, é rapidinho, só um... Então, galera, eu sou o Paradise, vocês estão na rima e eu fui.